Olá, tudo bem com você? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal do YouTube. Que bom que você está aqui para a gente revisar um ponto, para a gente revisar um tópico, bater um papo. Se você no final gostar, curte aqui esse vídeo, já habilita sua notificação para você ver todas as notícias, se inscreva no canal, que esse espaço é feito para vocês. Vamos falar hoje sobre audiências no processo de trabalho? Vamos! Especificamente da audiência no procedimento regra, no procedimento ordinário. Notem um detalhe. No procedimento ordinário, quando eu falo no tema de audiência, nós observamos pela leitura, simples leitura, do artigo 849 da CLT, que o legislador idealizou uma audiência una, uma audiência única. O que isso quer dizer? Que todos os atos aconteçam numa única data. Que todos os atos são esses, professor? A conciliação, a instrução e o julgamento. Só que o próprio legislador, ele flexibilizou essa ideia de audiência una, de audiência única. Porque ele diz lá, salvo motivo de força maior, não for permitido concluí-la no mesmo dia, pode ser em outro dia. E a gente sabe que isso acontece muito, principalmente nas grandes capitais, e até por motivo do excesso de pauta. Além da ideia do juiz ser o diretor do processo, ele pode definir da melhor forma possível. Então, olha aqui a redação do artigo 849 comigo. A audiência de julgamento será contínua, é a regra. Audiência una, audiência única contínua. E flexibilizou, mas se não for possível, por motivo de força maior, ficou bem aberto isso, né? Concluindo no mesmo dia, o juiz marcará sua continuação para a primeira desimpedida, independentemente de nova notificação. Independentemente de nova notificação. Então está aqui a ideia e a gente viu o fracionamento sendo possível. Então, se eu fracionar. Eu vou ter basicamente três audiências aqui no processo de trabalho: a audiência inaugural ou de conciliação, a audiência de instrução ou em prosseguimento e a audiência de julgamento, que na verdade não é audiência nenhuma, tá? É só para o juiz proferir aqui a sentença, a sua decisão. Então, qual é a marca central dessa primeira audiência, professor? Da audiência inaugural ou de conciliação? Aqui vai ser feita a primeira tentativa, a primeira proposta conciliatória, e se não lograr êxito, vai ser apresentada a defesa pelo reclamado. Então, primeira proposta conciliatória e também, se não tiver êxito, claro, a apresentação da resposta da defesa do reclamado. Na audiência de instrução ou em prosseguimento, que é a audiência mais dinâmica, mais importante, claro, é onde vai ocorrer a colheita de provas. Aqui que vai ser formado o convencimento do juiz. Então, essa colheita de provas, ela ocorre nessa audiência aqui, que é a audiência de instrução. Na audiência de julgamento, foi o que eu disse, que na verdade não é uma audiência, é apenas para o juiz publicar, proferir a sua sentença, tá? Essa aqui é a ideia básica, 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 básica. Um outro ponto importante tem que saber em relação ao comparecimento à audiência. Quem deve comparecer à audiência? Ora, vamos entender a regra primeiro. Quem comparece à audiência são as partes. Reclamante e reclamado deverão comparecer às audiências independentemente dos seus representantes. No processo de trabalho, vale lembrar, vale recordar, vigora o princípio do ius postulante, previsto no artigo 791 da CLT, que quer dizer que as partes, tanto reclamante quanto reclamado, podem postular sem advogado e acompanhar as suas reclamações até o final. Esse até o final pode passar uma ideia de ser um ato ilimitado, mas não é um ato ilimitado. Vem o TST, por força da súmula 425, e limita o ius postulante às varas do trabalho e ao TRT, ao Tribunal Regional do Trabalho. Mas mesmo assim, esse ius postulante, ele não alcança o mandado de segurança, a ação cautelar, o recurso de competência do TST e também a ação rescisória. E hoje, com a reforma trabalhista, artigo 855B da CLT, o ius postulante também não alcança a homologação dos acordos extrajudiciais, esse procedimento de jurisdição voluntária, onde os interessados devem estar com os seus advogados, cada um com os seus próprios advogados. Atente-se bem a isso. Então, vimos a regra, mas nós temos as exceções. Se for uma ação de cumprimento, por exemplo, ou uma reclamatória plurima, que eu tenho pluralidade de reclamantes, nesse caso, os empregados poderão fazer-se representar aqui pelo sindicato da categoria. E cá para nós é até muito claro isso, imagine uma sala de audiência com todos aqueles empregados, não.
melhor ter só o sindicato lá representando. O empregador. O empregador, ele deve se fazer representar, deve se fazer presente na audiência também, como nós vimos. O reclamado vai para a audiência. Só que, em relação ao empregado, isso é muito complexo. Imaginar esse empresário participando de todas as audiências. Você ajuizou uma reclamação trabalhista em face do SBT, Sistema Brasileiro de Televisão. Tem como você imaginar o tio Silvio Santos fazendo audiências trabalhistas em todo o país? Meio complicado, muito complexo. Então, nesse caso aqui, o reclamado, ele pode fazer se representar por um gerente ou preposto. Esse gerente e esse preposto, eles precisam necessariamente ter presenciado os fatos para serem fazendo essa representação? Não. Eles não têm que ter presenciado os fatos. Eles têm que ter o conhecimento dos fatos. Ter o conhecimento dos fatos, eu brinco, né? Mas é verdade, é aquele famoso alguém me contou. O alguém me contou aqui torna-se necessário. Agora, cuidado. As declarações em audiência desse gerente ou preposto vão obrigar o proponente. Falar que elas vão obrigar o proponente quer dizer o seguinte, que ele falar ali está valendo. Se fizer um acordo de R$1 milhão em parcela única, o empregador vai pagar R$1 milhão em parcela única, isso é fini. Porque ali o gerente ou preposto são, de fato, a empresa. É a empresa, é a figura da empresa. Um outro ponto interessante, agora envolvendo aqui especificamente o empregado, é que esse empregado reclamante também tem que comparecer à audiência, claro. Agora, a legislação traz uma situação interessante. Se ele não comparecer, a gente já sabe que gera o arquivamento na audiência inaugural de conciliação. Agora, se por doença ou qualquer outro motivo poderoso, ou pode chamar o examinador ponderoso, o empregado não puder comparecer à audiência, a fim de se evitar aqui, é claro, o arquivamento, ele pode pedir que um outro empregado da mesma profissão compareça, e se não for possível, ao sindicato da categoria. Professor, manda, esse outro empregado da mesma profissão tem que ser também da mesma empresa? Não necessariamente. O legislador não trouxe essa obrigatoriedade. Ele apenas dispõe no artigo 843, parágrafo 2º da CLT, que tem que ser aí da mesma profissão, não exigindo a necessidade de ser da mesma empresa. Então, mesma profissão. Quem é o reclamante é um engenheiro. Não pode comparecer que vá um outro engenheiro. Acabou. Ou pelo sindicato. Ele vai lá para quê? Fazer acordo? Não. Para desistir? Não. Vai apenas, comparece apenas para justificar a ausência do reclamante e assim poder evitar o arquivamento. Uma novidade em relação ao preposto, já que ele pode fazer, substituir aqui pelo empregador, é que pós-reforma trabalhista, o artigo 843 da CLT inseriu o parágrafo 3º para dizer que o preposto não precisa ser empregado da parte reclamada. Então, posso ter aqui a indústria dos prepostos? Sim, de certa forma autorizou isso, já que o preposto não precisa ser empregado, repito, da parte reclamada. Ok, tranquilo, a ideia aqui básica foi repassar isso com vocês. Então, só mesmo como um checklist aqui, vamos lá. Então, representação do empregado pelo sindicato acontece aonde? Nas reclamatórias plurimas. Representação do empregado pelo sindicato também nas ações de cumprimento. Representação do empregado por outro empregado que pertence à mesma profissão ou pelo seu sindicato. Representação pelo empregador, pelo gerente ou qualquer outro preposto que tenha conhecimento dos fatos e cujas obrigações vão obrigar aí o proponente. Esse é o checklist aí para você fixar bastante esse tema, esse tópico. Se você precisar, sabe de me encontrar. Me segue no Instagram, no @profrenzete. Tem muita dica, muita notícia, muita coisa boa para vocês lá. Bons estudos, sempre avante. E não esquece, trabalho não dá trabalho. Tchau!